E olha, ainda na BR-262, agora no município de Água Clara, ali sentido Campo Grande para Três Lagoas, a Polícia Rodoviária Federal realizava uma fiscalização de rotina quando abordaram esse veículo aí, esse Citroën Jumper, que é essa van. Olha o que tinha dentro dela. Abarrotada de cigarro. Após receber a ordem de parada, o condutor andou uns metros, mas parou. E ao descer do veículo, ele já falou, o negócio é o seguinte, tá carregado com cigarro de origem paraguaia, né? Eu tô errado e tudo mais. O veículo e ele foram encaminhados imediatamente até a delegacia de Três Lagoas para a contabilização da apreensão aí e também as diligências. Foram contabilizadas a quantia de 70 caixas de cigarro. 70 caixas de cigarro de origem paraguaia. 3.500 pacotes. Mais ou menos, vai dar 3.500. Vai dar uns 35 mil maços de cigarros. É mole ou não? É mole ou o que mais? Parabéns. Parabéns à Polícia Rodoviária Federal aqui de Três Lagoas, aqui da nossa região. E além de terem recuperado esses cigarros aí, foram localizados 3 comprimidos de substância entorpecente. Tal de anfetamina, né? Havia também no interior do veículo um aparelho de rádio comunicador. E além do veículo e da carga de cigarros, foram apreendidos com o infrator um aparelho celular, um relógio de pulso e a quantia de R$ 650 em espécie. O condutor, se for, né, criminalizado, ele pode responder pelo crime de contrabando, porte de drogas para consumo pessoal e uso de radiocomunicador sem a devida licença. As apreensões aí, no caso, os cigarros, né? E o contrabandista aí, no caso, o motorista, foram conduzidos até a Delegacia de Polícia Federal de Três Lagoas para os procedimentos cabíveis. Aliás, quantas operações da Polícia Rodoviária Federal aqui na nossa região, hein? Parabéns aos policiais rodoviários federais aqui da nossa região. É aquilo que eu falo, né? A polícia é bem preparada, nas ruas, trazendo mais segurança para a população de bem. É isso aí que acontece, ó. E vira e mexe a gente traz operações e apreensões como estas. Ó, olha o tanto de cigarro que tinha dentro desse veículo. Olha isso. Não tinha lugar mais para ninguém, só para o motorista. E ele achou que ele ia passar de boa, né? Não, vamos lá, nós vamos passar de boa. Vai passar de boa na lagoa. Mas não deu certo, não. Acabou caindo. Aí o veículo aí, ó. Pra você que tá em casa acompanhando pela TVC, olha só o veículo. É, meu querido. É isso, né? Então você, contrabandista... Ai. Alô, contrabandista. Não pensa que você vai passar por aqui, não. E que você não vai ser pego, não. Ou, de repente, é assim, né, Nakamura? O cara passa uma vez... Nossa, eu passei, eu consegui passar. Passa a segunda vez, consegui passar de novo. A polícia é burra. Ah, a polícia é burra. Aí chega lá, a terceira vez, olha o que acontece. É, meu querido, o gato corre. É, negócio é feio. Parabéns mais uma vez aos policiais rodoviários federais aqui da nossa região. E é aquilo que eu falo, né? As polícias atuantes aqui na nossa região, várias outras operações estão acontecendo aqui também, trazendo mais segurança para a população de bem. Parabéns a vocês.